regressamos à clássica maratona de filmes de terror, apresentando A Catástrofe Canibal do Campo. Podemos esconder-nos aqui. Este lar é o último lugar onde os campónios nos vão procurar. O que é que eles nos vão fazer? Nada de especial. Só dar uma dentadinha. Courtney, avisa-me quando puder olhar. Está bem, amor. Como é que vocês se assustam com isto? É tão piroso e estúpido. Mas parece que lhe espetaram um bolo cheio de creme na cara. Tanto faz, Tina. Tu é que és esquisita por seres incapaz de experimentar as emoções humanas. Que parolos. Juntem-se todos, família. Vamos jantar. A vovó arranjou a paparoca? Não comam tudo. O bebê Bingos também tem de comer. O que é que vocês estão a fazer? Por que é que não estão a trabalhar? Então, chefe, está tudo parado. Estamos só a passar o tempo. Sim, e ainda não caiu nenhuma entrega. Agora temos! E uma taxa de entrega choruda, porque esta pizza vai até ao campo. O campo, chefe? Sim, o campo. Tão como no filme. Não vou ao campo. Lol, eu vou, seus bebés. O que é que se passa contigo, Tina? Podes morrer! Por favor, não vou deixar que um filme parou me faça perder uma grande gorjeta. Bup! Enquanto eu não chegar, portem-se bem. Nunca mais vamos ver a Tina. Então, por que não anda mais depressa? Eu não posso controlar a velocidade que o entregador conduz, avó. Esforça-te! Não é assim que funciona. Continuo sem perceber porque encomendaram uma pizza da cidade grande. Porque nenhuma pizza do campo bate a da Mamaroni. É ridiculamente deliciosa, senhora Green. A sua crosta amanteigada. As rodelas de pepperoni. O toque subtil da marinada. Calma, bebê, calminha. Já estás a navegar na marinada. Pizza é pizza. A pizza da Mamaroni não é diferente da bomba de gasolina. Como é que retira já o que disseste ou vamos ter problemas! Eu tenho duas mamães queridas na vida. Tu e a Mamaroni. Estão mais próximas do que se pensa. Bolas, está bem. Eu ainda acho uma loucura, mas vocês é que sabem. Agora, se me dão licença, vou tratar de umas coisas antes que anoiteça. Eu vou ajudar a mamã. Sempre me ajuda a abrir o apetite para o queijo que aí vem. Onde é que está a pizza? Continua a divertir-te com os Green na Cidade Grande. No Disney Channel.